Nossa, Levis Movie chegando com mais um vídeo no canal Levis. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês a atualização, aí, informações da atualização para o American Truck Simulator na versão 1.43 Open Beta que chega hoje. E também eu vou estar mostrando para vocês algumas mudanças do que trouxe, né? Falar das mudanças que aconteceram, falar das novidades que chegaram aí também pro jogo, isso mesmo. E no final aí eu vou estar mostrando para vocês como atualizar para a versão 1.43 Open Beta. Então já não esquece de estar deixando o seu like, também de estar deixando o seu comentário aí do que você achou dessa nova versão e das novidades que chegaram aí na versão 1.43 Open Beta. E claro, se você é novo aqui no nosso canal, já se inscreve aí para a gente estar chegando na marca dos 3 mil inscritos, beleza? Então vamos embora. É galera, hoje é uma quinta-feira, dia 11 de novembro de 2021. Nós estamos aqui no blog da SCS Software para estar trazendo as novidades e informações para vocês do American Truck Simulator que saiu aí a versão 1.43 Open Beta, beleza? Então, como de costume, vamos ler essa primeira parte e aí eu falo para vocês o que tem de novo aí, beleza? Faz pouco tempo que lançamos uma atualização para os nossos títulos de simulador de caminhão. No entanto, estamos felizes em compartilhar com vocês que um novo ciclo de testes para o final do Open Beta do American Truck Simulator foi iniciado. Essa primeira interação do Open Beta tem apenas algumas das poucas atualizações que queremos trazer com o 1.43. Por causa da nossa agenda de produção ocupada antes do Natal, alguns dos outros recursos e ou atualizações não chegaram a tempo para esse primeiro lançamento. No entanto, planejamos trazê-los mais tarde, durante o Open Beta. Nós os avisaremos quando eles chegarem. Ou seja, nessa primeira parte que a gente leu aqui, dá para perceber aí que algumas coisas eles já trouxeram nessa versão que a gente já vai estar vendo aí. Mas vai estar faltando coisas que eles vão trazer ainda na versão 1.43 Open Beta. Então vamos estar aguardando aí para ver. A primeira coisa aqui que eles colocaram como mudanças aqui são os dumpers próprios, beleza? Que é esse tipo de basculante aqui. São três tipos de basculante que vai estar implementado. Já eu mostro para vocês dentro do jogo lá, beleza? Os primeiros são Under Dumpers, que são aqueles que tem a tampa traseira. O próprio nome já diz, Under Dumper, é a abertura traseira, certo? Os Side Dumpers, que é aqueles na lateral, sabe? O basculante ele vira assim de lado e acaba abrindo uma tampa lateral. E também os Live Floor Dumpers, que são aqueles de chão, tá? Que abrem no chão. Então vocês podem ver aí que é um novo estilo aí de trailer. No caso assim, vamos chamar de trailer, mas na verdade são os basculantes, né? Novo estilo de basculantes. Também bem personalizáveis, dá pra ver que tem pinturas personalizáveis. Tem a parte traseira ali que eu acho que dá pra personalizar olhando essa daqui, ó. Tanto ali o paralama e os paralama, né? De cima ali das rodas, paralama de trás, né? Os para-choques, sei lá, das traseiras, paralamas. Aqui já é diferente, esse daqui tá prateado, esse aqui tá preto fosco ali. O paralama de trás também, né? A sainha, ó, tem ali as personalizações. Também as lanternas, acho que não sei se vocês perceberem a questão das lanternas aqui, ó. Tão bem diferenciadas, essa aqui tem uma questão meio V assim, sei lá, de cabeça para baixo. Essa daqui não, já é redondinho, os faróis já são redondinhos ali, certo? Então, essas são uma das principais mudanças aqui no jogo, além de poder estar colocando outros tipos de trailers ali, ó lá. Os acessórios que vão estar incluindo marcadores, para-choques traseiros, para-lamas dianteiros e traseiros, para-lamas dianteiros e traseiros e pinturas, beleza, turma? Também tem as opções de você estar colocando ali no bitrem, dintrem, sei lá, rodotrem. Vamos estar vendo aí já dentro do jogo essa questão. Outra atualização foi a atualização de som na cabine interna. Então, essa atualização aqui, turma, tem algumas mudanças que eu vou estar tentando ler aqui para vocês, ó. A mudança de isolamento acústico diferente, certo? A equipe deles modificaram o som acústico ali da cabine do caminhão, foram atualizados aí o som do motor, ou seja, quando você está dentro ali da cabine, tem um som diferente da estrada, da roda no asfalto, do vento, do motor, ou seja, essa atualização interna, quando você estiver jogando na primeira pessoa ali, foi melhorada, certo? De acordo aí com eles, foram melhoradas. Essa daí não vai dar para mostrar para vocês agora, mas eu acho que para quem joga aí bastante
o American Truck Simulator, creio que vai perceber. Qualquer coisa a gente vai divulgando nas lives aí, ou se não em vídeos do que sai aqui no canal. Outra coisa também foram as fontes, turma. As fontes aí foram modificadas, né? Acrescentadas as fontes aí, então tem fontes que quando você vê de longe que fica aquele meio borrado, eles melhoraram, certo? Eles melhoraram, você pode ver, ó, que às vezes, ó, vou estar mostrando aqui, ó. Às vezes fica meio borradinho, ela pequenininha, mas agora, ó, já foi melhorado. Então tem um antes e depois aqui, que fica aquele meio, sei lá, fosqueado, alguma coisa assim. Mas agora não, eles deram uma melhora em todos os tipos de fonte que tem aqui, né? Nas principais fontes, na verdade, olha só. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Aqui tem um exemplo muito bom, que fica aquele meio fosqueado, então tem uma mudança assim. Olha lá, também dentro do jogo, vocês podem ver que melhora bastante, né, ó. A antiga e essa aqui é a nova, vocês podem ver lá que ganha uma melhora, ganha um brilho melhor, ganha uma nitidez bem bacana aí. Então essas daqui por enquanto foram as principais mudanças. Então olha lá, teve correções de bugs gerais, inclusive a gente vem vendo na versão 1.42. Os veículos, na questão de veículos ali, foram os reboques, né, os basculantes. E também aí a manutenção de sons implementado na parte interna da cabine e implementação da fonte. Ou seja, mais pra frente eles deixam avisados aqui que vão estar corrigindo mais bugs. Também vão estar tentando trazer novas informações aí de melhoramento para o jogo, certo? Vamos ver aí outras novidades que em breve, segundo eles, vão estar trazendo para nós. Então, vamos entrar no jogo primeiramente, vou mostrar para vocês os novos basculantes e depois eu vou ensinar para vocês a como atualizar, que inclusive eu tô deixando essa notícia aqui que eu tô lendo, eu tô deixando aqui na descrição para vocês estarem lendo por completo. No final também dela, elas ensinam aqui a como tá atualizando para a versão, mas eu vou mostrar para vocês. Então vamos lá pro jogo e no final eu mostro como atualizar aí para a versão Open Beta 1.43. É isso aí, turma, já estamos aqui dentro do jogo e, cara, assim que você abrir o seu game aí, você já vai ver a diferença na questão realmente aí dessa nitidez nas letras, né? O melhoramento dá pra ver claramente aqui, cara. Não é tão assim tão forte, mas dá pra ver que melhorou sim. Então, eu acho que aqui, ó, dá pra ver todos os tamanhos e tipos de fontes, né? Tanto aqui pra avisar que a gente tá ali no Note of Trucks, Recursos Note of Trucks, no American Truck aqui, a informação ali embaixo, ó, é do Open Beta, aqui, né? Quando você abrir o seu jogo, você já vai ver uma diferença aí naquele letreiro que aparece do American Truck, né? O logo do American Truck aparecendo, vocês já vão ver que tá com uma nitidez bem diferente. Vamos lá ver os basculantes? É, galera, ó, muito bonito, hein? Temos aqui a primeira opção, né? Que é aquela que tem a tampa traseira, certo? Vamos lá, aqui dá pra gente aumentar o tamanho, só que ele acaba mudando o estilo, né? Esse daqui já é o do chão, né, que abre na parte de baixo, se eu não me engano. Esse aqui que é, ou esse aqui é o da, esse daqui eu acho que é o lateral, né, o lateral. Mas vamos lá, aqui tem os tipos, ó. Deixa eu colocar aqui tem os tamanhos dele, certo? Aqui a gente pode estar usando no rodotrem ou se não no bitrem aqui. E aqui o simples, vamos pelo simples porque dá pra ver os três. No simples dá pra ver os três aqui, olha só. Tem esse daqui, como eu falei, que era a tampa traseira, certo? Tampa traseira. Tem esse daqui que eu creio que seja o de baixo. De baixo ou é o de cima? Deixa eu ver aqui. Ou é o lateral? Acho que é o lateral, hein? Mas o lateral acho que mesmo é esse aqui, ó. Esse aqui parece ser o lateral pelo movimento desse mecanismo que tem aqui. Esse daqui deve ser o lateral e esse daqui é o de baixo, né? O floor, certo? Floor. Beleza? Aí vamos lá, vamos pegar esse daqui pra gente ver os exemplos aí de modificações que a gente pode estar fazendo. A gente pode estar modificando, deixando ele mais largo, certo? Aqui 36 pés, se eu não me engano. Aqui já é 36 pés com 3 eixos. Beleza. Vamos ver as cores que a gente tem aqui. Tem várias cores, né? As cores verdes, vermelho aqui, ó. Verde, vermelho. Deixa eu ver pra cá. Cinza, blue. Tem aí decorações como ambiente, aurora, enfim, né? Tem várias coresinhas aí. As cores que talvez, ó, essas daqui dá pra fazer um combo com as que já tem. Deixa eu ver se eu encontro a nossa. A nossa é essa daqui, ó, do nosso caminhão Kenworth W900. É esse estilo aqui, só que bem azulzão, né? Só que bem azulzão, bem verde. O nosso é mais ou menos assim, ó. Lá o nosso tá dessa cor aí, dá pra fazer um combo lá também. Quem sabe, né? Mais pra frente.
Agora vamos ver aqui as opções. Olha lá, tem os opcionais aqui. Dá pra colocar um paralama aqui, eu acho, um acessório, front folder, não sei. Pra quando o reboque, o caminhão ficar aqui, né? Quando o caminhão ficar aqui, aí tem a proteçãozinha, tipo um paralamazinho ali bem pequeno. Tem aqui as opções embaixo também, ó, né? Exclusivo, standard. Aqui eu acho que dá pra colocar umas luzinhas. Dá pra colocar aqui, ó, só tem duas, uma no meio e outra no finalzinho, sei lá onde tá a outra. Aqui são várias, né? Aqui atrás dá pra gente fazer as modificações que eu falei pra vocês lá na questão aqui dos paralamas. Aqui é um opcional, certo? Um opcional, mas aqui já é um exclusivo prateado. Beleza? Dá pra gente modificar a tampa traseira aqui, ó. Deixar ela bem mais estilosa. Aqui na parte de trás, aquele Vzinho que eu falei pra vocês, né? Na questão dos faróis ali, ó. Na questão dos faróis. E aqui o paralama tem os detalhes, ou sem ou com detalhe ali. Beleza? Eu acho que pneus, isso aí já é... Já não é nada aqui. Aqui tem alguns mods que eu estou instalado aí, fazendo os vídeos pra vocês. E eu acho que é isso, né? Aqui na questão dessa parte aqui, né? Dos novos reboques aí. Deve ser isso mesmo. Eu acho que aqui é a mesma coisa. Não tem muito o que falar, ó. Mesma coisa, não tem muito o que falar, não. Deixa eu ver se tem alguma diferença a gente colocar aqui nada. Não. Ó, já tá até colocado já. Não tem muita diferença, não. Então, é isso mesmo. Eu acho que os opcionais são os mesmos para todos, porém são as caçambas diferentes aí, né? São basculantes diferentes. Como eu falei, esse daqui abre na parte de baixo. Esse outro aqui, cadê? Esse outro aqui é na parte de trás, né? No caso, eu acho que ele levantaria a parte de trás aqui, abre. E esse daqui é lateral. Vocês podem ver que ele faz um movimento, sei lá, para direita. Talvez aqui seja para direita, hein? Para direita, essa parte levanta aqui e despeja ali a carga, né? Então agora eu vou estar mostrando para vocês como atualizar o jogo. Beleza, turma? Ao entrar aqui na sua Steam, certo? Você vai estar entrando na Steam, vai em bibliotecas. Você vai aqui com o botão direito em cima do American Truck Simulator, porque por enquanto só está o American Truck. Creio que mais para frente vai vir um Euro Truck Simulator aí. Vem aqui propriedades, certo? Propriedades, você vem aqui na área de betas e você escolhe a Public Beta 1.43, beleza? Public Beta 1.43 e aí o seu jogo vai atualizar. O meu, ele atualizou automaticamente, certo? O meu, assim que eu entrei na Steam, eu vi a notícia ali, né? Entrei aqui na Steam. Ele só cliquei aqui aparece o nome atualizar, cliquei em atualizar, acabou. Mas caso você não seja isso, é só você fazer esse passo que eu vou ensinar novamente. Vai em bibliotecas, clica com o botão direito em cima do American Truck Simulator, propriedades, vem aqui em betas, aqui você vai estar colocando a opção Public Beta 1.43. Qualquer coisa dá uma voltada no vídeo e é isso. Beleza? Então, galera, eu creio aí que eu trago as principais informações sobre essa nova atualização 1.43. Vamos estar ficando no aguardo aí de quais novidades também vai estar chegando, já que eles prometeram aí que ainda na versão Open Beta da 1.43 vai estar trazendo novidades futuramente. Beleza? Então, não se esquece de estar deixando o seu like, de estar deixando o seu comentário que você achou das novidades que chegaram. E também aí, já não esquece de estar me seguindo nas redes sociais, que estão aparecendo para vocês aqui. E também... tá se inscrevendo no canal aí pra gente estar aumentando cada vez nossos números de inscritos, beleza? Eu vou ficando por aqui, um abraço, fiquem com Deus e Levismovic saindo.